Tome nota. Tome nota. Com Heródoto Barbeiro. Heródoto Barbeiro, já aqui no estúdio com a gente. Tudo bem, Heródoto? Tudo jóia. Certinho. A gente teve aí os dados da inflação do ano passado, recentemente, e uma carta carinhosa do presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto, para o ministro da Fazenda, Fernando Haddad. É, eu me lembrei daquele filme Ao Mestre com Carinho. O Sidney Poitier. Se o pessoal não viu, vale a pena ver, porque é belíssimo o filme. Tem até uma canção que é muito famosa mesmo, né? e tal. Mas é interessante, não estava na carta. A música se chama To Sir With Love. Ah, To Sir With Love, exatamente, bem lembrado. E é uma coisa curiosa o seguinte, lógico que carta é força de expressão, né? Um comunicado. Porque carta, não sei se as pessoas continuam mandando carta, acho que não, né? Tem aquele negócio chamado envelope, já viu o envelope ou não? É, a geração da Michelle já não viu mais envelope. Eu ainda vi. Nem selo. Não, eu faço. Eu passava na língua o selo para poder colar e tal, essa coisa toda. Mas há um vilão também que não está na carta. O maior vilão da inflação do ano passado. Grande vilão. Assim, ganhou estourado na frente. Que faz a gente chorar duplamente, é isso? Duplamente. Pelo preço. A cebola. Ana, a cebola foi o grande vilão. Agora, interessante é o seguinte, nessa carta... O choro é livre. Oi? Não, o choro é livre com a cebola, porque, pelo amor de Deus. Mas é boa, né? É. Agora, tem um detalhe interessante, é o seguinte, ele fechou dizendo que a inflação foi de 5,8% o ano passado. Acima da meta, sim. Qual é a meta? A meta, o centro da meta é 3,5. 1,5 para cima, 1,5 para baixo. Então, 1,5 para cima seria 5. Ele estourou em 0,8% a inflação do ano passado. Mas se a gente olhar no cenário mundial, esse ranking não está mal. A inflação americana fechou em 9, a inflação europeia fechou em 10, a nossa fechou em 5,8. Mas ainda assim está acima da meta. E toda vez que rompe a meta, ele é obrigado a fazer essa carta pública para dizer por que isso aconteceu. E entre outras coisas, ele diz o seguinte, que um dos responsáveis por isso foi... Primeiro foi ainda o efeito da Covid. Segundo é que houve uma quebra na cadeia mundial de commodities. Vocês se lembram? Nós tivemos mais uma oportunidade de dizer... que algumas montadoras pararam no Brasil, deram férias coletivas de 15 dias, 30 dias, porque produtos são vindos do exterior, pararam as montadoras. Isso ajudou, então, a botar a inflação mais lá para cima e por aí afora. E também algumas questões sazonais. Agora, se a gente considerar isso no grupo do G20, o Brasil até que não está mal. Ele está em 6º lugar de inflação. Se apenas outros 5 países tiveram inflação menor do que a do Brasil. Então, o desempenho não foi ruim. Agora, a pergunta que não quer calar é o seguinte. Bom, e alguma coisa ajudou a essa inflação cair? Sim, lembra que a gente falou em deflação aqui? Uhum. Bom, e por que razão? Por 2 motivos, segundo ele. Primeiro, porque foram retirados impostos combustíveis. Lembra que o ICMS era de 32 no Rio de Janeiro, 30 em Minas Gerais, 25 em São Paulo. Eles caíram para 18. Isso ajudou bastante. E o outro também foi o fato do governo federal ter tirado o PIS/COFINS. Também dos combustíveis, então derrubou o preço dos combustíveis. Esse foi um ponto fundamental, segundo a cartinha lá. E a outra questão foi que o ano passado, com este, choveu muito. Então os reservatórios estavam muito cheios e nós, então, não precisamos acionar as termoelétricas, que é a energia mais cara. Então foi o ano inteiro de bandeira verde. É provável que esse ano também tenha o ano inteiro de bandeira verde pela chuvarada que nós estamos vendo em todo o país por aí. É provável. Então, segundo ele, esses são os 2 pontos principais que ajudaram a inflação a ficar num patamar menor, ainda que em cima da meta. Bom, qual é a previsão para esse ano? Segundo a cartinha lá, a previsão de novo, todo ano é 3,5. Né? 1,5 para cima, 1,5 para baixo. E vamos ver se isso vai acontecer. Mas o que não ficou muito claro, pelo menos para mim, que sou leigo no assunto, é se o tal juro de 13,75% da Selic, que é responsabilidade do Banco Central, se isso vai se manter ou não. É provável que se a inflação continuar caindo como está caindo, é provável que numa das próximas reuniões aí do Banco Central a gente tenha o início da queda da Selic. Por que razão? Porque os juros reais do Brasil, quer dizer, a Selic descontada da inflação, é muito alto, dá mais de 7%. Poucos países do mundo pagam um juro tão alto para atrair capital estrangeiro. Agora, isso tem um custo, logicamente. Então vamos ver se isso vai se concretizar ou não. Quem viver, verá. Muitos economistas falam que talvez só para o segundo semestre, né? Porque esse primeiro semestre a gente ainda vai ter que lutar contra a inflação, que deve continuar pressionada, né? Vamos ver. Até porque a inflação de dezembro do ano passado veio um pouco acima do esperado e com isso a inflação do ano passado inteiro veio um tiquinho acima. O pessoal estava esperando 5,6, veio quase 5,8. Quer dizer, veio um pouquinho acima do esperado também. Então, assim, existe esse temor de que a inflação esteja resistindo aqui no Brasil por mais tempo do que se esperava, né? E aí, com isso, os juros também precisam ficar altos como política monetária. Mas acompanharemos. Dado o recado. E o Heródoto nos ajuda também na análise aqui. Heródoto, obrigado por hoje. Para quem está em São Paulo, você fica aqui com o Heródoto Barbeiro no noticiário local. Para você que está nas outras praças da Nova Brasil FM, tem também o noticiário da sua cidade, do seu estado, da sua região. Eu e a Michelle ficamos por aqui.